Estamos de volta com mais um vídeo aqui do canal do Leandro Monteiro. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui atrás de mim, eu estou falando com você da China. Aqui atrás de mim, nesse pavilhão principal, é onde está funcionando a Canton Fair, que é a maior feira de negócios do mundo. Imagina um lugar onde 50 mil fábricas expõem os seus produtos e os seus negócios. É onde eu estou aqui na China. Ao longo desse mês que nós permanecemos aqui, fazendo um turismo empresarial, muitos empresários e investidores brasileiros puderam fazer grandes negócios, conhecer os fabricantes e pular todos os atravessadores. Um produto às vezes chega muito caro aí no Brasil, porque é tanta gente de atravessador que quando chega na mão do consumidor final, está muito mais caro do que realmente ele custou. Então, alguns chegam a ter mais de 1000% em cima do valor original e chega a você muito mais caro. Mas eu estou gravando esse vídeo para mostrar isso aqui, porque eu queria convidar você que tem interesse em empreender, a você que é investidor, você que tem um dinheirinho guardado e quer transformar dinheiro em mais dinheiro e quer vir participar da próxima edição dessa feira. Eu quero convidar você a fazer o turismo empresarial conosco. O nosso turismo empresarial, ele é composto do seguinte: nessa feira aqui existem três fases. Existe a primeira fase, que é só sobre eletrônicos, construção civil, agronegócio. Tem a segunda fase, que é composto da parte de roupa, texto, vestuário. E a terceira, que é a parte médica, hospitalar, artigos de beleza. Então tem gente que vai querer fazer um turismo empresarial interessado só nos fornecedores da primeira fase. É um preço. Tem gente que vai querer só os produtos e os fornecedores da segunda fase. É outro preço. Tem gente que quer só a terceira fase ou tem gente que quer passar aqui o mês inteiro. Então, se você vai ficar aqui uma semana, duas semanas ou três semanas, isso vai variar o preço. Leandro, como é que eu posso saber mais detalhe disso? Você pode acessar o meu site lá, que é o www.lmacontabilidade.com.br. Lá em cima tem um link chamado Turismo Empresarial. Ali você consegue se cadastrar, ali você consegue saber todo o roteiro. O que está incluso, Leandro? Vou te dizer. Está incluso passagem aérea, ida e volta pela Fly Emirates, que na minha opinião é a melhor companhia aérea que voa aqui para a China. Nós passamos um dia em Dubai, nós saímos de São Paulo, vamos para Dubai, alguns saem do Rio de Janeiro. Quando chegamos em Dubai, passamos lá um dia, descanso e conhecendo a cidade, conhecendo, indo visitar o Burj Khalifa, o Burj Al Arab, a Palm Island, os principais pontos turísticos de Dubai. Depois, saindo de Dubai, nós chegamos na China geralmente uns dois ou três dias antes de começar a feira, que é para o pessoal descansar, se adaptar à diferença de fuso horário, poder sair para fazer umas compras que não faz mal a ninguém, conhecer alguns pontos turísticos que são muito bacanas aqui da cidade de Guangzhou. E quem me acompanha lá no Instagram, @ eu sou Leandro Monteiro, já vi uma porção de foto, uma porção de vídeo que eu já fiz aqui na feira e fora da feira também, está acompanhando aí o nosso trabalho. E além disso, o que mais está incluso no pacote, além da passagem aérea? Está incluso hotel, está incluso translado do hotel para a feira, da feira para o hotel, café da manhã, almoço e janta não, porque a gente passa a maior parte do tempo fora do hotel e a gente realmente come fora. Outra coisa também que está incluso, assessoria para tirar o visto. Você acha que é fácil? Tenta fazer sozinho para tu ver. Assessoria para você tirar o visto, para vir para cá. Nós te damos assessoria para você conseguir a carta convite para estar aqui na feira. Sem a carta convite, sequer você pega o visto. A grande realidade é essa. Além disso, para cada grupo de três pessoas, nós temos um intérprete que fala mandarim português. Aqui tu vai encontrar porção de intérprete que fala mandarim inglês. Mas mandarim português só a gente trazendo do Brasil. Aqui não existe, não tem. E além disso,
Nós estando aqui, nós te assessoramos a mandar para o Brasil aquilo que você quer comprar aqui na feira. Se você ainda não tem a sua empresa, nós providenciamos para que ela seja aberta. Isso aqui já é um outro papo, tá? Não tem nada a ver mais com turismo empresarial. O turismo empresarial para aqui. Dali para frente, quem já está aqui, Leandro, poxa, eu vi esse produto, eu quero mandar para o Brasil, eu quero vender isso lá. Caramba, isso vai arrebentar, é novidade no mercado, como é que eu faço? A gente prepara a tua empresa, nós tiramos o seu radar, que é o limite que a Receita Federal te dá para você poder importar ou exportar. Tem outro vídeo meu aqui no canal falando só sobre radar, explicando o que é, como é que funciona e tal. Então, esse é o nosso turismo empresarial. É para esse lugar que eu quero trazer você, para você poder mudar a sua vida. Ah, mas Leandro, eu não tenho cartão de crédito, como é que eu faço? Não tem problema, você pode parcelar no boleto bancário. As pessoas pensam que só porque a gente vai parar em Dubai e que nós vamos vir para a China, caramba, isso custa uma fortuna. Não é, não. Se você parar para analisar, é mais barato você... Faz essa comparação. Turismo para você ir a Dubai é mais barato do que você ir visitar o Nordeste no Brasil. A grande realidade é essa. Você sabe quanto custa um hotel para você estar em Dubai? Eu vou te dizer, no nosso dinheiro, está na faixa de 70 dólares. No câmbio de hoje, que eu estou gravando esse vídeo, dá em torno de 300 reais. Existem muitos hotéis no Brasil que são infinitamente mais caros do que isso. Então, aqui você vai ter oportunidades extraordinárias. Eu deixo aqui o meu convite. Se você quiser tirar outras dúvidas, o nosso WhatsApp é prefixo 11 943750808. Nós aguardamos o seu contato e eu quero me despedir aqui novamente com o meu sino, deixando essas boas vibrações para você.